بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون صدق الله العلي العظيم Prezados irmãos e irmãs, todo mundo, todo ser humano, seja ele homem ou mulher, temos algo em comum, que é o medo pela pobreza. Aparentemente, o homem poderá dizer que, chefe, eu, riqueza não é comigo. Linguagem moçambicana, não gramo. Só que quando eu tenho esse tipo de pessoa à minha frente, eu digo, meu irmão, com todo respeito, nós estamos a negar algo que Allah mencionou no Corão. Eu e você amamos a riqueza. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Surah Al-Adiyat, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. Allah enfatiza, para quem entende a gramática árabe, Jalla wa ala diz, e o ser humano ama muito a riqueza. E o tema vem precisamente no momento em que no nosso país, mundialmente, no nosso país também, por que não, todo mundo que a gente se encontra, Sheikh, as coisas não estão boas. Férias, vais para onde este ano? Não, não dá para sair. Poupanças. Nós já ouvimos vários economistas já darem o seu palpite, já ouvimos os nossos gestores dos bancos já convidarem, darem o palpite, já ouvimos os nossos grandes homens das boladas já falar como é que a gente deve agir, e por aí em diante a lista continua. Eu queria trazer para vocês hoje, apresentar algumas dicas e alguns conselhos de Allah subhanahu wa ta'ala, recomendações de Allah e conselhos de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Se a gente assim o seguir, insha'Allah, Allah vai dar o baraka e teremos bênçãos e não estaremos, insha'Allah, nessa crise que a gente vive. Mas antes que eu comece, eu queria te perguntar aqui ao Jamaat de Masjid Muhammad, queremos as dicas de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam? Porque hoje, normalmente, quando você vê um certo comentário, ou abre um magazine, ou você recebe no WhatsApp ou no Facebook, mano, aplica esta regra, você vai faturar. Você, puxa, ele falou, ele é experiente, é homem que consegue checar. Mas quando é Quran, Hadith, a gente tem, infelizmente, 90%. Será? Será? Será que vai dar certo? Se a gente ver o yaqin e a convicção certa, wallahi, teremos baraka. Os ulama, presentes irmãos, mencionaram vários sinais, vários meios. Se a gente assim o seguir, Allah vai nos dar baraka. E atenção, quando a gente fala de riqueza, riqueza, normalmente a gente olha para os bens materiais. Riqueza não é só dinheiro, não. Na luz do Corão, o hadith, riqueza, o que significa? Filhos é riqueza. Saúde é riqueza, bons amigos é riqueza, boa esposa é riqueza, tudo isso é riqueza no Islã. É por isso que o profeta sallallahu alaihi wa sallam certa vez bateu no ombro de Abu Dhar e disse: Ya Abu Dhar, atara anna kathrat al-mal huwa al-ghina wa anna qillat al-mal huwa al-faqr? O Abu Dhar, defina riqueza para mim, defina riqueza. Você acha rico, abastado, linguagem moçambicana, folgado. Ele é um tipo folgado, mano. Quem é um folgado? É aquele que tem muitas propriedades, que tem muitos bens. E aquele que não tem isso, é um zé ninguém, é um pobre. Abu Dhar Ghifari, radiallahu anhu, era um sahabi, era um companheiro, um ser humano que nem nós. Ele respondeu afirmativamente, que na'am ya Rasulallah. Quem tem muitos bens,
quem tem muitas propriedades é rico, e quem não tem é pobre. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, antes que eu comece a falar sobre as dicas de riqueza, devemos entender o que é riqueza primeiro. Quando ele disse que não, Abu Dhar, innamal ghina huwa ghina'ul qalbi, wa innamal faqru huwa faqru'ul qalbi. Oh meu sahabi, você não entendeu a definição da riqueza. Riqueza verdadeira qual é? É a riqueza do coração, contentamento. Contentamento. Você estar satisfeito com aquilo que Allah concedeu a você. E depois ele diz mais à frente, a verdadeira pobreza é a pobreza do coração. Pois ele diz, وَمَنْ كَانَ الْغِنَاءُ فِي قَلْبِهِ. Quem aparentemente for pobre, não tem muitos recursos, mas ele é rico de coração. O carro que Allah lhe deu, a casa que Allah lhe deu, o emprego que Allah lhe deu, alhamdulillah. O homem sempre está sorridente. Ele diz, aquele que aparentemente for pobre, mas é rico de coração, está grato, لَا يَدُرُّهُ مَا لَقِيَ مِنَ الدُّنْيَا. Nenhuma aflição mundana o vai atingir. Crise, não crise? A moeda desceu, subiu? Ele está na mesma. Aquele Allah que sustentava-me quando o dólar estava 25, 27, 17. Aquele Allah quando o dólar está 80 já sumiu. Na'udhu billah, é o mesmo Allah. Nada vai lhe afetar. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, وَمَنْ كَانَ الْفَقْرُ فِي قَلْبِ. E aquele que aparentemente é muito rico, tem muito e mais alguma coisa, mas é pobre do coração. لَا يُغْنِيهِ مَا كَثُرَ مِنَ الدُّنْيَا. Por mais que ele se seu tiver, todo mundo aos seus pés, nunca estará satisfeito. Essa é a riqueza no Islam. Ora, vejamos agora, são muitas coisas que eu queria falar, algumas dicas. Número 1, meu irmão, você quer ter baraka no rizq. Estamos em crise. O negócio não está no mundo, o negócio não anda. É dezembro agora, mês do balanço. Em comparação com 2, 3 anos atrás, subhanallah, há um grande déficit. Qual é o remédio? Primeira dica. Primeira dica para você, meu irmão. Hoje, Maputo, mashallah, todo mundo é boa. A gente chama de boladeiro, vai. Todo mundo está na bolada. Você vê miúdos, mashallah, de seus 12, 13 anos, também estão a bolar celulares, videogames. Mashallah, vai. Não há, depois falam, é sunnah. A gente fala o quê? É sunnah. Mas sabe, nós temos mau hábito. Quando eu vejo alguém fazer negócio halal, eu falo, mashallah, parabéns, ela é de baraka. Ela é de? Agora, nós sou eu o contrário. Se você vê alguém, está começando a vender coisas dele, você fala, meu irmão, cuidado. Cada centavo vai responder perante Allah, cuidado. Quando é outro a fazer, a gente fala o quê? Cuidado, cada centavo terá que prestar contas. Aquele irmão fica calado. Passando anos, esse que lançou esse comentário também está nas boladas. Fala, mano, que tal, estás nos business? Ya, meu irmão, é sunnat. Você falou para mim que eu tenho que ter cuidado de responder perante Allah. Mas quando é para você, já é sunnat. Então hoje a gente leva o hadith que nos agrada. Aquele hadith que nos convém, para mim é sunnat. Para você é hisab, é ajuste de contas. Meu irmão, como é que a gente joga as coisas? Número 1, a primeira coisa que a gente tem que fazer para ter baraka no nosso rizq. Allah Ta'ala diz no Coran, eu vou mencionar só dicas do Coran e do Hadith. يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ كَفَّارٍ أَثِيمٍ. Jalla wa Ala menciona no terceiro juz do Sagrado Coran, Allah Subhanahu wa Ta'ala apaga e Allah Ta'ala acaba com a usura. E Allah Ta'ala da baraka abençoa a caridade. Número 1, juro. Você vai para o banco e diz, meu irmão, está em crise, você tem esse teu direito, tem esse valor parado aqui, você não está usando essa conta. Que tal abrir uma conta poupança? Olha, vão calcular para ti, olha, você em um ano, você vai ter tanto. 2 anos, tanto. Você, poxa, não é mau negócio. Em 5 anos eu vou ter tanto. É fácil eu aqui falar, você escutar, meu irmão, mas na prática poucos que passamos. Todos podemos escorregar. Todos podemos escorregar. É por isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou no hadith, يَأْتِي عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ. Chegará um tempo sobre o meu ummat que todo mundo irá consumir juro. Se ele não consumir, a fumaça, o cheiro do juro vai entrar na sua casa. E o Allah disse no Coran, há 2 sítios no Islã que Allah declara guerra. Um está no Corão, um está no Hadith. E guerra não é quando eu te juro. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu, se não absterdes da usura e do juro, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Allah diz, eu declaro guerra contra essa pessoa.
lógica, eu disse, hoje a gente não vai olhar pela lógica. A lógica do ser humano, o que é que diz? Não, eu se tenho juro, se eu tenho negócio, juro, se empresto valor a alguém, eu cobro juros, são 11 horas, ou seja, o que for, eu estou a ganhar. Minha conta está a subir. E se eu tiro sadaqah, a minha conta está a diminuir. A lógica humana diz isso. Allah diz que não. Allah diz que juro vai acabar com a sua riqueza e sadaqah vai aumentar com a sua riqueza. Aí agora a nossa lógica diz uma coisa, o Coran, hadith diz uma coisa. E aí quando a gente vai medir entre o Coran e a lógica, vamos optar pelo Coran. Então, número um é acabar com a usura. Há um hadith do profeta sallallahu, muito fala, mas não, Sheikh, eu alhamdulillah, as minhas casas que eu fiz, os prédios que eu construí, foi através de juro, eu nunca vi, não, olha, estou a faturar. Estou a faturar. Sabe o exemplo que a gente costuma dar do juro e daquele homem que não consome juro? Alguém consome, está gordo, forte. Mas o quê? Hambúrgueres, cachorros, batata frita, refrigerantes. Então você vai chamar aquele corpo de saudável? Diz, meus irmãos, não sei, talvez vocês chamam de saudável. Qual é o fim daquele homem? Diabetes, doenças, obesidade, problemas de coração. E alguém, coitado, o que é que ele come? Comida saudável. É magro, mas ele come comida saudável. Entre os dois, quem é melhor? Aquele está gordo, mas com comida não saudável. É um exemplo do juro. Aparentemente você vai ter muito, mas o final é falência. E olha o dito do profeta sallallahu alaihi wa sallam, quando ele diz, Allahu Akbar, o juro, meu irmão, a usura e o juro, as transações que você faz através do juro, pode não afetar a si, mas alguém da sua geração vai pagar. Alguém da sua geração vai pagar. Quando Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Ar-riba wa in kathura fa in 'aqibatahu tasiru ila al-qall." O juro, por mais que seja muito, por mais que você obtenha muito, o final é falência. Caí Maputo, assim, há 4, 5 anos atrás, eu não lembro que o masjid eu estava. Eu falei sobre o juro, é um tema muito longo que eu não quero aqui misturar os temas. Depois do baiano, ele veio ter comigo, ele disse, Sheikh, eu te peço para falar esse baiano em todos os masjids. Nós somos aquela família que a gente viveu, vivemos em loco isso que você falou. Quer baraka no rizq, quer que ela aumente... E ela, atenção, a gente pensa hoje em dia, baraka, não é você ter muito, baraka é bênçãos, com pouco você fazer muito, isso chama-se de baraka, você com pouco consegue fazer muita coisa, isso é baraka, ok, a primeira coisa é deixar o juro, inshallah, quem está envolvido vai abster, vai fazer tauba, é uma tentação, não é fácil. É uma tentação. E olha o Islã o que é que diz. Islã aconselha, vem no hadith, você quando empresta alguém algum valor, há um hadith que diz uma virtude, você emprestou alguém algum valor, ele diz, eu vou pagar daqui a um mês. Subhanallah, você tem a recompensa como tivesse dado sadaqa, caridade, todos os dias daquele valor emprestado. Você emprestou alguém 100 mil meticais, por exemplo, e ele vai pagar daqui a um mês, é como que você tivesse a dar 100 mil meticais no caminho de Allah todos os dias. Subhanallah. Eu juro já não, meu irmão, você se vai pagar... E depois vem no hadith à frente, o mesmo hadith. Chegou o final do mês, este homem diz, meu irmão, eu não consigo pagar, esse é outro tema, também não quero aqui entrar. Hoje, infelizmente, a dívida a pessoa leva, nem está aí. Ele está numa boa, como não se tivesse a dever. Esse é outro masalá em si mesmo. Se ele chegou ao final do mês, eu não estou, meu irmão, não estou em condições, e é uma pessoa credível, você sabe que ele não está em altura. Você dá mais uma chance, meu irmão, não tem problema, mais um mês. O hadith diz agora, se você, se quando chegou o dia da cobrança do pagamento, você deu uma chance a ele, e ele pediu que haveria de pagar daqui a mais um mês, são 2 meses, a recompensa lá multiplica. É como que você tivesse dado agora 200 mil por dia no caminho de Allah. Olha a perspectiva islâmica e olha o ocidente, o que é que diz? Não, se você pagar daqui mês seguinte, um dia mais, 5%. 2 meses, 10%. Daqui a um ano, o juro vai subindo. Totalmente o contrário. Número 2. Qual é a coisa que o Corão ensina que a gente vai ter baraka no nosso, na nossa riqueza?
taqwa. Temor para com Allah subhanahu wa ta'ala. Meu irmão, Allah ta'ala diz no Coran: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Que ayat! E aquele que temer Allah, Allah em cada situação vai arranjar uma saída. Wallahi, está-se a viver crise. A pessoa está em crise, a coisa não anda, tudo está off, está down. Wallahi, meu irmão, o poeta diz: Inni ra'aytuka jalisan. Eu vi você sentado, meu irmão, lil humumi qarino. E você estava abraçado com as tristezas. Ele diz: Hawin ala nafsika wa kum bi rabbika wathiqa. Hawin ala nafsik. Relaxa. Take it easy, relaxa e confia em seu Allah. وَخُذْ تَوَكُّلُهُ شَأْنُهُ تَهْوِينُ. Confia em aquele Allah que vai abrir as portas. طَرَحَ الْأَذَىٰ عَنْ نَفْسِهِ لَمَّا تَيَقَّنَ أَنَّهُ مَضْمُونُ. Ele deixou o risco na mão de Allah quando ele soube que Allah é o sustentador. Taqwa. Taqwa é um ingrediente-chave para ela abrir as portas. O momento que você está vivendo, o momento que nosso país está a viver, Wallahi, prezados irmãos, quem tem a faca e o queijo na mão somos nós. Se a gente mudar as nossas ações e começar a cumprir as ordens de Allah, Allah vai mudar. E começar aonde? Taqwa, no nosso comércio. A segunda dica para ver baraka na minha transação, na minha riqueza, é honestidade. Olha o que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou: al-bay'ani bil-khiyar. Segunda coisa, qual é? Taqwa, temor, tem a ver com honestidade. Al-bay'ani bil-khiyar ma lam yatafarraqa. Os dois intervenientes na transação, o vendedor e o comprador, eles têm a opção de escolha. Agora, olha o hadith que ele diz: fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Atenção, fain sadaqa wa bayana. Se os dois falarem a verdade e mencionar aquele produto, como é que funciona? Bom, essa quilometragem do carro é 65. Mano, original de Japão, mano. Você acha eu? Enquanto foi mudar agora a quilometragem, meu irmão. Ah, não é fácil. Fala, esse celular tem. Mas. Esse celular defeito, isso é original. Fala o defeito que tem, meu irmão, se ele perguntar. Fala a verdade, não esconda nada. E aí por aí em diante. O que a Hadith diz? Fain sadaqa. Se os dois falarem a verdade, o abayana, e mencionarem tudo, por mais que não haja negócio, eles não fizeram aquele deal, cada um foi para a sua casa, a Hadith diz: burika lahuma fi bay'ima. Eles terão baraka naquele negócio. Mas, وَإِنْ كَتَمَا وَكَذَبَا مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِمَا. Mas se esconderem os defeitos e mentirem, praticamente eles fecharam com a bênção daquele negócio. Agora, cada um de nós vai ver, meu irmão. Cada um de nós olha o seu ramo, olha a sua atividade, o que é que você faz. Há mentira ou não há mentira? O profeta sallallahu alaihi wasallam foi para Medina, no mercado de Medina, Tul Munawwara. Quando chegou lá, viu um homem que estava a vender cereais. O profeta sallallahu alaihi wasallam viu que embaixo assim do saco estava meio úmido. Quando pôs a mão, poxa, está muito úmido. Meu irmão, o que é que se passa? Por que você não pôs o cereal úmido aqui em cima? E falou: Man ghashana falaysa minna. Quem nos aldraba não pertence a nós. Quem nos intruja não pertence a essa umma. Você quer ter baraka no teu risco? Você quer ter riqueza, meu irmão? Baraka na riqueza? Honestidade. Tema Allah no teu negócio. Taqwa. Terceira coisa que, inshallah, eu podia, subhanallah, alongar muito só a seca do taqwa e várias virtudes, mas eu quero dar algumas dicas. Falamos de deixar a usura, observar taqwa, principalmente no nosso negócio. Allah vai abrir todas as portas. Número 3, a terceira coisa, que às vezes essa terceira coisa, você pensa, mas não tem nenhum nexo, subhanallah. O que é que tem a ver isto em Allah abrir as portas do rizqo? Qual é a terceira coisa? Silatul arham, juntar laço familiar. Ajibis. Alguém vai perguntar, mas eu vou juntar o laço familiar, Allah vai me dar mola. Sim, meu irmão. Quer ficar magnata? Quer ficar folgado? Junta laço familiar.
Sheikh tirou de onde isto? Hadith sahih autêntico. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam quando diz: Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'u lahu fi atharihi falyasil rahima. Quem de vós deseja que Allah ta'ala, a passar a palavra basaltou, significa abrir. Meu irmão, Allah vai descarregar para você. Você vai ficar folgado. E todos gostamos, bem. A gente pode falar que não, mas gostamos. Todos nós. Eu falei no princípio. Aquele que deseja que as portas do sustento sejam abertas para si, o que é que deve fazer? Ficar no masjid, mashallah? Não há dúvida, é bom. Fazer dhikr, mashallah, é bom. Tahajjud, é bom. Mas olha para isso. Man ahabba yubsata lahu fi rizqi, que as portas do sustento sejam abertas. E número 2, wa yunsa'u lahu fi atharihi, e que ele tenha baraka na sua vida, longevidade com boas ações. Uma pequena coisinha. Falyasil rahima, que una o seu laço familiar. Ya Latif. Ya Latif. Quem é Raham? Quem é esse familiar referido aqui? São todos aqueles que saíram da mesma barriga. Uma opinião. Outra opinião, todo aquele que é seu familiar, direto ou indiretamente. Aquele primo do terceiro grau. Una o laço familiar. Agora, o que é unir família, meu irmão, para você ter baraká? Essa dica. Como é que a gente une família? A gente une família da seguinte maneira. Família, num grupo da família, todo mundo tem grupo WhatsApp da família. Temos ou não temos? Aqui não tem, ó. Apolo disse, minha desculpa, mas Mohamed, aqui vocês não têm isso, mashallah. Outras famílias também. O que é, como é que a gente une a família? Onde é que vamos passar 31? Não esqueçam, saírem com chamuças, fritos, compraram foguetes, vamos se encontrar naquela esquina do ano passado. Na esquina do ano passado, é lá a concentração. Como é que a gente une a família? No mês de Ramadan, subhanallah, ele mandou um Ramadan Mubarak, você mandou um Ramadan Mubarak. Entrou aqui no masjid, salam alaikum, wa alaikum salam. Mandou uma mensagem, ele mandou outra mensagem. E a gente pensa, está a unir a família? Não, infelizmente não vamos fazer parte deste hadith. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou, e não é fácil. Você quer ter baraka no risco? Quer que ela abra as portas do sustento? Olha a dica. Laysa al-wasilu bil-mukafi. Imam Bukhari narrou o hadith. Laysa al-wasilu bil-mukafi. Retribuição não é unir a família. Retribuir, ele foi para Umrah, trouxe Zamzam, você voltou do Umrah, trouxe Zamzam, unir família, não, agiu bem e será recompensado. O que é unir família? Walakin al-wasil, uniu a família quem? Alladhi idha quti'at rahimahu wa salaha, é aquele quando a família corta o laço familiar, você junta. Estava a sair do masjid Muhammad, teu primo, teu tio, teu seja quem for, olhou para ti e virou a cara. Você sai de onde você está. Tio, vem cá, dá um abraço. Não vira a cara, tio. Vem cá, dá um abraço. Vamos esquecer o passado. Eu estava errado. Dá cá um abraço. Subhanallah. Quem fizer isso, você praticamente está a abrir as portas do risco para si, meu irmão. Aí está. O problema é, já costumo falar, você quando tem um familiar que você não conversa com ele, ou não se dá bem, não se cozinham bem, ou você não vai com a cara dele, você está no primeiro safo, quando fez salam, ixi, está aí. Não há sunna, não há sunna, salam, salam, porque não quer olhar para a cara. É nossa realidade. Quer baraka no risco, meu irmão, unir a família. Aquele que não te cumprimenta, e o Allah, por que é que esse laço familiar atrai muito o rahma de Allah? Porque normalmente numa família, alguns são abastados, alguns são pobres, é lógico. Um irmão tem mais, outro tem menos. E você vai notar, Allah Ta'ala quando criou o laço familiar, qamatir rahim mu'allaqatun bil arsh, Allah Ta'ala deu uma forma física a esse laço familiar e segurou o trono de Allah. Hadith sahih, está no Muslim e Bukhari esse hadith. E Allah diz e começou a tremer. Allah falou para o laço familiar naquela forma física: o que se passa consigo? Oh Allah, eu peço refúgio. Pessoas vão quebrar a mim, vão quebrar o laço familiar. Allah diz: olha, Allah, man qata'a qata'ahu Allah, wa man wasalaki wasalaku wasalahu Allah. Quem te unir, eu vou unir a ele. Quem te cortar, eu vou cortar com ele. Então, normalmente um irmão é mais abastado, um não tem muito. Uma irmã é mais abastada, outra não tem. E subhanallah, quando aquela família do irmão que não tem, vai para a casa daqueles que têm, pensam, vieram pedir esmola.
Já não tive. O que passa no coração do irmão? Poxa, meu irmão, tratar-me assim. Meus filhos serem desprezados por serem pobres. Meu irmão do mesmo sangue. Aquela dor que passa no coração dele faz com que o trono de Allah tenha extrema. Subhanallah. E aquele que unir, Allah promete baraka. Allah promete o quê? Sustento. Allah promete rizq. Mas unir esse laço familiar. Prova, meu irmão. O mel é doce, prove. As experiências que pessoas nos contam, aqueles que uniram o laço familiar, Allah abriu o risco de um lugar que ele jamais imaginou. Mas quando uniu, unir com aquele que te corta, vá atrás dele, cumprimenta, peça perdão. O problema qual é? Começa na nossa própria família. Nossa amada e querida esposa vai dizer o quê? Você é um banana, pá. Ele nem quer ver assim, nem te cumprimenta, você toda hora atrás dele, você é um banana. Não há problema, o mundo chama de banana, eu vou ser banana, não há problema, mas vou cumprir no hadith. A quarta coisa que vai atrair o risco, que vai atrair o risco, meu irmão, a bolada não está a fechar. Estamos a acabar o ano, bolada não saiu, estou mal, dívidas para pagar. A saída, meu irmão. Qual é a saída? Subhanallah. Allah Ta'ala diz no Coran: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. استغفار. O que é que vai atrair a riqueza? استغفار. O que é استغفار? Hoje, você olhou para haram, a gente vai... Toba. Eu vai, bochecha fez o quê, meu irmão? Eu não sei de onde a gente bate bochecha. Coitada da bochecha, pá. Não fez nada ela. É língua. Corta a língua, é sim. Bochecha. Vem um homem, perante um grande imam, Imam Razi, rahimahullah. Ele disse, oh imam, outros dizem que é outro. Não temos chuva. Ah, estamos em seca. Qual é a dica? Faça istighfar. Chegou outro. Sheikh, não há folos. Não há grana. Estamos chonados. Faça istighfar. Chegou outro. Sheikh, não tenho filhos. Faça istighfar. Então os alunos disseram, mas Sheikh, um pediu chuva, istighfar. Pediu dinheiro, istighfar. Pediu filhos, istighfar. Mas no outro dua, ele diz, bem, não sei o que digo. Allah é que diz. Allah diz no Surah Nuh, Nuh alayhi salam falou para seu povo, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Eu disse ao meu povo, peçai perdão a Allah, façam istighfar. إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Allah é perdoador. O que é que ela vai dar? يُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالِ. Ela vai ajudar com riqueza. O abanin, ela vai ajudar com filhos. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Ela vai ajudar com rios. Allah diz no Coran. Wallahi, meu irmão, o profeta Islam falou no hadith: Man lazima al-istighfara, ja'ala Allahu min kulli dhiqin makhraja, wa min kulli hammin faraja, wa irzuquhu min haythu la yahtasib. Aquele que constantemente fazer istighfar. O que é istighfar? Astaghfirullah. Pensa que Allah naquela noite onde eu estava, astaghfirullah. E Allah, como eu falei com aquele irmão, astaghfirullah. Num carro, astaghfirullah. Na loja, no emprego, no escritório, astaghfirullah. Seja o teu zikr constante. Wallahi, meu irmão, é um mês. Ela vai mudar, mas atenção, não é aquele estigfar também de brincadeira. Está a olhar, estamos a brincar com Allah, sincero, e Allah vai mudar. Olha o hadith, o que é que diz? Man lazima al-istighfara, quem apegar ao istighfar, ja'ala Allah min kulli dhiqin makhraja. Allah vai abrir a porta para toda dificuldade. Vocês vão notar grandes alimos, você vê se está no aeroporto, há problema de passaporte, finanças, algum problema. Sabe os grandes ulama, o conselho que dão? Vamos lá fazer istighfar. Ajib. Essa é a diferença entre conhecimento e falta de conhecimento. Qual é o dua saída? Todo mundo istighfar. E o Allah, passando minutos, ela abre a porta. Baraka do istighfar. E olham para isso, o que que istighfar não faz? Número um, toda porta, dificuldade, ela vai abrir. O amin kulli hammin faraja. Toda preocupação, ela vai arranjar uma saída. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. E ela vai te sustentar de meios que você nunca imaginou.
Termino com a passagem de Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah, o grande imam. Kharaja Imam Ahmad bin Hanbal yawman. Certo, Imam Ahmad bin Hanbal saiu. فوصل الى المكان. Ele chegou numa certa região. وغلبه العطش والظلمة. Estava com muita sede, era escuridão. Ele não conhecia ninguém. O que é que ele faz? فذهب الى المسجد. Ele vai para o masjid. فصلى. Ele fez alguns rakats. وأراد ان ينام. Ele quis dormir no masjid. فجاء الحارس. O guarda do masjid chegou. Ó senhor, aqui não é lugar para dormir. Não sabia que era Imam Ahmad bin Hanbal. Naquela altura, olha. E o que a gente aprende? Humildade. Eu comecei a... E Allah, um imam como Imam Ahmad bin Hanbal, ninguém conhecia. Hoje o Sheikh, você não sabe quem sou eu. Você vive em Maputo mesmo? Estás perdido, meu irmão. Não conhece? Ya Latif. Não, não, não. O guarda do masjid não conhecia Imam Ahmad bin Hanbal. Quis dormir? Não, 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 não. Não dá para dormir. Eu só quero algumas horas. Não, não, não dá. Sai à rua. Ele não disse que eu sou Imam Ahmad bin Hanbal. Não, os seus atributos todos. Hoje, a gente quando levanta, eu sou fulano, filho de fulano. Vai, jazakumullahu khair, hein? Teus atributos deixa do lado. Saiu, fanama, filha Antaba, dormiu na entrada do masjid. Lá vem um guarda. Mesmo aqui não dá para dormir. Subhanallah, fakana al-khabaz, havia um padeiro, estava a passar por aí. Ele viu aquilo acontecer, sentiu pena de imam, não sabia que Imam Ahmad bin Hanbal. Disse ao meu irmão, venha comigo, estás a ser expulso, não tem onde dormir. Eu tenho a minha padaria, eu durante a noite faço a massa do pão, você tem um quartinho, vou ficar a descansar. Ele aceitou, foi para lá. Então, Imam Ahmad bin conta esse incidente. Ele diz, eu vi aquele homem, quando virava a amassar o pão, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah. Olha esse zikr tão fácil que eu deixo para vocês aqui. Astaghfirullah, astaghfirullah. Eu diz, meu irmão, hal ra'aita min thamarat al-istighfar? Estou a ver que você está fazendo tanto istighfar. Você já viu os frutos disso? Ele disse, alhamdulillah, inna Allah ajaba kull du'ai. Allah aceitou todos os meus du'ais que eu fiz por causa de istighfar. Illa du'a. Um só que ainda falta. Qual é? Ele disse, eu sempre faço istighfar, eu peço ao meu Allah, e Allah, inni urido, an ariani Imam Ahmad bin Hanbal. Allah, eu sou um padeiro, estou aqui na minha vila, antes da minha morte, eu queria olhar para a cara do grande Imam Ahmad bin Hanbal. Não sei se Allah aceitou o meu dua. Aquele Imam Ahmad começou a deitar lágrimas. Disse, por causa do teu istighfar, por causa do teu amor para com Allah, Allah fez com que eu fosse expulso do masjid, Allah fez com que eu dormisse na porta do masjid. Allah fez com que as pessoas me corressem para que eu chegasse até você. Eu sou Imam Ahmad bin Hanbal. Wa jazakumullahu khair, que Allah Ta'ala incuta dentro de nós essas dicas. Abandonar a usura, o juro, juntar o laço familiar, temer Allah subhanahu wa ta'ala, há várias outras, e istighfar o Allah constantemente, inshallah, as portas do risco Allah vai abrir. Ainda faltam algumas dicas, quem sabe, temos que ultimar Sheikh Mahmoud, inshallah, noutra ocasião. Wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.